Alô você, fala galera, dia corrido pra caramba. Tô gravando esse vídeo aqui. Na verdade eu acabei de fazer aquele famoso carne em jejum lá e tô indo pro Alfa trabalhar, pro Facu. Galera, pergunta, ainda dá tempo de passar nos concursos de Polícia Federal Rodoviária? E olha que tem concurso de Polícia Civil e PM aí, dá no caralho, hein? A pergunta é, dá tempo ou não dá? Tô gravando esse vídeo aqui no início de novembro, né, no dia 10 de novembro de 2020. E os concursos aí, a gente tá com o edital da Polícia Federal programado agora para dezembro, pra mês que vem, e da Polícia Rodoviária Federal programado um pouco mais para frente, mas a gente sabe que sempre atrasa, né? A notícia boa é que eu vi um vídeo aí do Bolsonaro gravou, não, independente de política, galera, não vou politizar nada aqui, tá? A única coisa que eu tô dizendo é que eu vi um vídeo onde o Bolsonaro postou ontem muitas viaturas, eu não sei quando, mas devia ter umas 300, 400 viaturas blindadas da Polícia Federal. Parabéns pelo investimento na instituição Polícia Federal e na instituição Polícia Rodoviária Federal, que hoje eu tenho o prazer de ter passado nas duas, e hoje é um prazer ver que cada vez mais cresce esse sentimento de que é um cargo premium, um cargo top, um cargo que se equipara à grandeza de auditor da Receita Federal do Brasil, inclusive das áreas jurídicas, juiz, promotor e defensor, porque é o topo da carreira policial operacional que a gente entende. Nós temos lá o topo da carreira policial operacional jurídica, que é os delegados de polícia, o topo da carreira jurídica, que é juiz, promotor e defensor. Então, sim, Polícia Federal, Rodoviária Federal são órgãos tops e vale muito a pena. A pergunta é, dá tempo? Galera, em anos convencionais, eu falaria para você que é melhor você estudar, cair nesse e estudar pro próximo. Por quê? E não é com essa piada, é só olhar meus vídeos antigos, tá? Eu até brinco, né? Os alunos chegavam com o edital aberto e falavam, ó, se prepara para tomar ferro para estudar pro próximo. Que era um quantitativo de vaga menor. Dessa vez é muita vaga, galera. É 2.000 vagas para Polícia Federal e 2.000 para Rodoviária Federal. A prática é que classifica 3 vezes o número de vagas. Ou seja, vai classificar 6 mil pessoas. No caso da Polícia Rodoviária Federal, se for como o concurso passado, que corrige a redação de 4,75 vezes para depois classificar 3 vezes o número de vagas, você tem muito mais chance. Então, se você estudar para fazer uma boa redação, você aprende fazendo toda semana, e em média, 3 meses, você está apto a fazer uma redação tipo com 85%, 90% de chance de tirar uma nota nesse nível de 85%, 90%. Então, você já dá um up para frente. E estudando, fazendo o simples que dá certo, sem excesso de conteúdo, sem excesso de material. Eu vou repetir de novo, vocês podem bater em mim o quanto vocês quiserem na internet, até porque eu sou meio massa de pão, quanto mais bate, mais eu cresço. Mas nesse segmento aqui eu entendo bastante. Não adianta pegar 1 milhão de cursos, por isso que eu critico essas assinaturas, principalmente para a área policial, que o cara te dá 1 zilhão de cursos, você acaba estudando português para o Enem e não para a SESP UNB, raciocínio lógico, matemático, para ESAF, não para a SESP UNB. O importante é você pegar o curso certo, no momento certo, na hora certa, lá e fazer o simples que dá certo. Sensação de que você vai ter que acelerar e que não está aprendendo nada é normal, tá? Todo mundo que está estudando e acha que está aprendendo tudo, na verdade não está aprendendo nada, está se enganando, está fazendo um controle mental de fraude, porque todo mundo que estuda e estuda de verdade tem a sensação que não está aprendendo. Basicamente é assim, você vai começar a estudar agora, vai dar uma empolgação inicial, daqui a pouco você vai se embolar com o conteúdo, que as matérias básicas são as mesmas, né? Português, informática, sociológico, matemático, geopolítica, ou cai na redação ou cai na prova teórica, administrativo, funcional, penal, processo e leis. E você tem lá estatística, que provavelmente eles estão dizendo que vai vir também para a Polícia Rodoviária Federal, então você já estuda para os dois, Polícia Federal e Rodoviária. Física, que é específico da Polícia Rodoviária Federal, a trânsito, que é específico deles, e contabilidade e uma informática mais pesada, que é característica da Polícia Federal. Mas basicamente 9 matérias, contando a redação, 9 matérias básicas, serve para os dois. É um conteúdo grande, é um conteúdo que você tem bastante matéria, mas é um conteúdo que, dado o quantitativo de questão, dado o quantitativo de vagas, e dado que a banca para os dois concursos é o mesmo, e dado que o quantitativo de questão é o mesmo, 120 questões certo e errado, dá tempo sim de começar agora. Só que o que você tem que fazer? Não pode apavorar. E também não precisa começar estudando 6, 7 horas por dia. Você começa estudando com o quantitativo de tempo que você tem. Você tenta rodar o maior quantitativo de matérias que tem mais peso antes do edital. E quando sair o edital, a gente dá uma acelerada, que a gente chama de intensivo, super... Na verdade, intensivo já é, né? A gente vai
vai chamar de super intensivo, e 30 dias antes a gente chama de mega intensivo, onde a gente reforça mais em questões. Aí você fala assim, Evandro, mas eu tenho que fazer uma prova estudando tudo ou tenho que fazer uma prova técnica? Galera, os dois. Você tem que pelo menos dar uma rodada total no edital. Eu fiz uma média quando duas mentorias lá, eu falei que se você tiver com não tanto tempo para estudar, mas um tempo razoável, médio, você em 4 meses roda todo o edital. E depois a gente acelera bastante em exercícios, tópicos mais importantes, questões que mais caem no concurso, para fazer uma prova técnica. No último concurso da Polícia Federal, nós tivemos a grata surpresa de ter 80 vagas para escrivão e todo mundo achar que tinha pouca vaga e ser 49 a nota de corte. E a gente teve uma nota de corte de 68 para amplo e 60 para afro em agente de Polícia Federal, com só 180 vagas para agente. Agora a gente vai ter 1.016 vagas para agente, 600 vagas para escrivão. É só você ver que a nota de corte não vai vir exagerada. Só que a prova é efetivamente pesada, então a gente precisa fazer uma prova técnica. Para isso, no Brasil não tem ninguém melhor do que eu para classificar como isso, galera. Eu tô acostumado. Para você ver a pandemia que a gente tava aí de asneira, a Polícia Rodoviária Federal soltou agora uma regulamentação interna que tá basicamente proibindo os policiais rodoviários federais de ficar fazendo problemas de coaching, porque a Rodoviária Federal formou mais coaching do que policiais rodoviários federais. Porque todo mundo que passou no último concurso tava querendo ensinar todo mundo a passar. E o cara passou, às vezes, em um concurso só. E o cara estudou também. Tem aluno meu, cara. Putz, até gosto do cara. Estudou 9 meses, passou para a Polícia Rodoviária Federal. Eu sei, porque o cara nunca tinha passado em nada. Só passou na rodoviária e tá ensinando todo mundo a passar em concurso. Pô, sacanagem também. Eu gosto do cara. Liguei para ele, dei uma bronca nele. Falei, cara, vai ser Polícia Rodoviária Federal, ganha mais experiência. Porque cada prova é uma prova. Você tem que ter tido uma experiência legal para vir na internet ensinar. Galera, antes que alguém fale, tá? Eu fiz o concurso da Polícia Federal em 2000. Fiz 2002. Fiz a PRF 2003/2004, fiz a PF 2004, fiz o DEPEN 2005, fiz a PRF 2008, fiz a PF 2009, a PRF 2009 foi furrinha, a PRF. Eu fiz escrivão em 2009, eu passei em 2008, eu passei também em 2005, passei no DEPEN também. Aí, como professor, eu passei aquela seca de 10 e 11 e agente da Polícia Federal 2012, eu estava presente, já tinha um alvo, lógico. Então, eu inaugurei o servidor concurso em 2007 e depois o alvo em 2009. Virou Alfacom posteriormente. A 2012, agente de Polícia Federal. 2013, nós passamos escrivão da Polícia Federal, PRF, DEPEN, Polícia Civil, DF, agente escrivão. Depois nós passamos 2014, agente da Polícia Federal. E 2018, a gente teve uma seca, 2015, DEPEN. A gente teve uma seca 16, 17, 18. E a gente passou 2018 para 2019, agente escrivão, papilo e Polícia Rodoviária Federal, e agora vem um concurso de novo. Então, eu sei o que eu estou dizendo, porque eu acompanho isso há muito tempo. E é por experiência mesmo, não é por achismo. Então, galera, dá tempo sim, começa a estudar. A gente está no Black Friday agora em novembro, aproveita, tá? Vai ter grandes oportunidades para você esse mês de novembro. Corre, entra em contato com a gente. Tem o Unificado, que é um sucesso de vendas. Tem o Sou Mais, que é o curso mais top. Mas se você tem pouco dinheiro, vai nos regulares, que é bom do mesmo jeito, eu garanto, tá? Tem alunos aprovados no Brasil inteiro. Nós somos o que mais aprova. Engraçado que todo mundo fala que aprova, mas na hora que a gente vai no curso de formação, ninguém conhece os caras do outro curso lá. Todo mundo conhece a gente. Então, pode confiar, tô aqui por vocês. Se tiver alguma crítica... Ah, engraçado, né? Eu sempre falei com os PDFs dessas porcarias, desses cursos aéreos tensos demais, que não adiantava. Agora, lançaram agora no Black Friday, agora esse mês, teve curso que criticava a gente, que lançou lá o PDF resumido. Ou seja, vocês viram como é que vocês estavam sendo enganados, muito enganados, mas tão enganados, que os caras agora estão fazendo os PDF igual nosso, chamando de PDF resumido, PDF inteiro. Ah, me poupe, né, cara? Um curso da Polícia Rodoviária Federal com 29 mil PDFs para você ler, tá de sacanagem. O melhor lugar é aqui no Alfacom, eu garanto. Coloca o meu nome em risco. Você pode até não gostar de mim, mas resultado, pode ter certeza. A gente tá. Alô, você, dá tempo sim. Começa a estudar já.